Momento jabá, antes de começar o vídeo, não esqueça de conferir o curso de migração para Linux do canal Toca do Tux, que é da migração e administração do sistema operacional. Então clique no primeiro link na descrição desse vídeo e venha se tornar um verdadeiro profissional em Linux. Semana passada debatemos por que criaram a Bionic para o Android, sendo que já haviam outras bibliotecas. Agora, por que Rich Felker criou a biblioteca Muscle? Aí você deve falar, ah, como está em MIT, deve ter sido por causa da licença. E o bem da verdade é que não. Se você olhar a licença aqui da Muscle na versão 0.5, você vê que ela estava sob GPL versão 2.1. E a questão da migração para a licença MIT foi devido às consequências do que acontece com os programas hoje. A GPL entrando em decadência e a adoção da MIT como biblioteca principal. Tá, então o que levou o Rich Felker a criar a Muscle? Bom, ele teve uma experiência com algum programa que, quando ele foi navegar pelos diretórios do XFCE, fez com que o sistema se tornasse inutilizável. Para Rich, isso era uma experiência inaceitável e frustrante. Daí ele teve a ideia de substituir a glibc por algo diferente. Mas as bibliotecas do Linux sofriam na parte de qualidade de código e de limitação de recursos. A glibc, aguenta coração, tem esse problema todo de binários muito grandes, bugs, lentidão. E se não fosse um fork da glibc chamado eglibc, que é uma versão de glibc para embarcados, onde teve toda essa melhoria de redução de tamanho e melhoria no código, e seus recursos foram incorporados à glibc, tanto que foi descontinuado a eglibc, que as duas comunidades se tornaram uma só, meu, imagina, a glibc estaria numa condição muito pior do que é hoje. Tem aí o clibc, que ela foi desenvolvida especificamente para embarcados, tem um suporte grande a várias arquiteturas, mas o seu desenvolvimento começou a ficar devagar, tanto que ela já foi utilizada no Alpine Linux, só que como esse desenvolvimento estava demorando demais, o Nathaniel Coppa teve que procurar por outra biblioteca para substituir a UCLibc. A Dietlibc, já falei várias vezes aqui, e eu acho ela muito boa. Ela recebeu a atenção de uma galera muito grande, vindo a receber contribuições dessas pessoas, mas o Felix não conseguiu um patrocínio para a Dietlibc. Também tem quem pudera, ninguém consegue convencer o cara de migrar da glibc para outra licença. Daí ele não consegue patrocinadores. A NewLab, já falei aqui também, já está sob GPL, apesar de receber atenção de muita gente no mundo de embarcados, pode vir a ter problema nessa parte de licenças. E fora que tem a questão da qualidade de código. A Bionic, já mencionamos, tem vários problemas. Fora que a Bionic, pelo que eu ouço podcasts e acompanho palestras, ela não constrói pacotes reais. Um dos exemplos que deram é que se você tentar compilar o X11 linkado a Bionic, você vai começar a ter vários problemas. Daí você vai ter que fazer um monte de modificações, removendo um monte de código do X11, para conseguir compilar o X11 linkado a Bionic. Resultado, você vai ter um X11 muito limitado, faltando um monte de recursos, já que nesse caso a Bionic seria sua dependência. E a raiz do problema disso tudo é a questão de ser complexo, a complexidade. As coisas tendem a se tornar muito complexas quando se quer corrigir os problemas e tornar o sistema menor, mais rápido e mais simples. E foram todos esses problemas que o motivaram a criar sua própria biblioteca C para Linux, com foco na importância de uma fundação mais sólida. E tudo começou como um hobby, assim como o Linux e o Toybox, e que se tornou algo profissional devido à sua qualidade, ao ponto de ser financiado por projetos e empresas. Rich Felker introduziu o conceito de Quality Safe Code para se ter uma biblioteca robusta e confiável para ser utilizada por aplicações arbitrárias ou até por outras bibliotecas. É, exatamente, uma biblioteca que é dependência de outras. Já teve vídeo aqui no canal onde eu expliquei sobre a Muscle
e os projetos já utilizam, mas a gente pode estender muito mais. Se a gente for levar em conta, por exemplo, que além do Alpine Linux, que faz uso da Muscle, temos, por exemplo, o Void Linux, que tudo bem, tem a versão de libc, mas o foco principal é a Muscle. A distribuição Adele, que é uma distribuição derivada do Gentoo. Tem o Stage 4 do Gentoo, que também pode ser compilado e já fizeram até testes linkando a Muscle. A distribuição Linux from Scratch, que já foi também compilada linkando com a Muscle, que é uma distribuição dada como melhor referência para educar o desenvolvedor quando o caso é construir um sistema operacional do zero. Tem também o Beyond Linux from Scratch e dezenas de milhares de outros programas podem ser ou são construídos linkados à Muscle. Fora isso, há planos para a adoção da Muscle no Android e no Debian como biblioteca C padrão. E por que ela ainda não foi adotada como biblioteca C padrão? É que, como descrito nessa imagem aqui na palestra do Nathaniel Popá, ainda faltam alguns dados essenciais que existem na glibc e não foram incorporados porque não são documentados pela Fundação do Software Livre. Mas são poucos dados, não é algo exagerado que vai tornar a biblioteca maior. Então, isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero ter esclarecido a respeito da Muscle, o que levou à criação da Muscle e aonde ela é adotada. Eu espero que essa biblioteca seja adotada como biblioteca padrão nas distribuições Linux. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir e compartilhar com os amigos para agregar conhecimento também a eles. E não deixem de conferir o curso de migração para Linux do canal Toca do Tux, que é o primeiro link na descrição desse vídeo. Então, até a próxima, um abraço e falou!